conversa será a respeito de flores, perfumes que traz à tona esse toque floral, esse buquê. Pois bem, são fragrâncias nacionais e importadas, bem fáceis de serem encontradas. Então, são perfumes que você não terá dificuldade em encontrar em uma loja ou até mesmo num site, tá? E preços bem variados também. Essa temática do vídeo foi uma sugestão de duas inscritas aqui no canal, a Stephanie e a Alessandra. Stephanie, ela pediu uma sugestão de perfumes para as festas final de ano. Alessandra, perfumes florais, mas que trouxesse um bom desempenho, ou seja, uma boa fixação, uma boa projeção. Então, eu escolhi 10 perfumes, alguns são da minha coleção, outros eu irei mostrar através de imagens para você. Lógico, lembrando que são assim, opiniões particulares, percepções individuais, cada um terá a sua. Então é sempre importante você sentir na pele antes de adquirir. Até porque o que eu percebo, o que eu sinto, pode ser bem diferente do que você sente e percebe, tá bom? Vem de uma casa bem famosa e bem conhecida. Na verdade, quando nós falamos o nome Gabriela Sabatini, logo remete ao tradicional. Porém, o que eu quero sugerir hoje para você vai justamente contramão ao tradicional. É uma fragrância delicada, encantadora, traz à tona esse toque floral muito sofisticado, muito elegante. Eu estou falando do Happy Life. Ele é um floral frutado que ele vai trazer à tona a percepção das rosas. Temos aí a magnólia e temos também o jasmim. É um perfume que você pode comprar sem problema algum. Eu acredito que você vai gostar, vai se surpreender com o desempenho da fragrância. E é um perfume que vai te acompanhar em qualquer ocasião, acredite. Vem de uma casa também famosa, muito conhecida, que é esse aqui, Mademoiselle Rosas. Eu até falei no vídeo que ele trazia à tona essa percepção de balinha de cereja, enfim. Só que ele traz à tona também o poder floral. Então é um perfume delicado, encantador. É um perfume que não é enjoativo. Vai bem em qualquer ocasião, porque é uma fragrância bem versátil e bem colorida. Nós vamos encontrar rosa, vamos encontrar jasmim e também o cassis. Então, é um perfume que eu recomendo, vale a pena você comprar. Você pode até dar um blind, que eu acredito que você não vai se decepcionar, tá? É um perfume que rende bons elogios, uma fragrância bem delicada, bem divertida e bem descontraída. Então, eu acredito que o Mademoiselle Rosas também poderá te agradar. O terceiro perfume é uma verdadeira obra de arte, acredite. Eu acredito que você já deve ter ouvido falar no Laguna de Salvador Dalí, né? Pois bem, hoje eu quero sugerir para você o Dália de Salvador Dalí. É um floral muito, muito agradável. Um perfume versátil, um perfume coringa, um perfume que traz à tona frescor, leveza, até banho tomado. Então, se você procura uma fragrância para o teu dia a dia, mas principalmente para as festas de final de ano, ou você procura um perfume floral, mas que tenha um bom desempenho, eu acredito que o Dália vai te agradar e muito. Vamos encontrar nesse perfume lilás, flor de laranjeira e peônia. É um perfume que, sinceramente, ele vai te agradar e muito, porque ele traz à tona também esse toque cítrico que remete assim, a frescor, a leveza. Quarto perfume que eu trago para você como sugestão é um dos perfumes mais elogiados. Acredite, todas as vezes que eu uso essa fragrância, eu recebo um elogio, dois ou três, enfim. Até uma pessoa que você conhece já sentiu e já elogiou essa fragrância. É o Ananias, que tem canal aqui no YouTube. Pois bem, Ananias ficou apaixonado por esse perfume porque é uma fragrância doce, mas traz à tona esse poder floral, muito sofisticado, muito elegante. É um perfume viciante. Uma fragrância que eu recomendo você ter na coleção, vale a pena. Acredite, você não vai se arrepender. É um perfume que traz à tona esse toque de requinte, de classe. Perfume super versátil, super coringa, porque você poderá usar em qualquer estação do ano. Possui um ótimo desempenho. Então é uma fragrância que não vai te abandonar, não vai te decepcionar, muito pelo contrário. Perfume que você poderá usar nas festas de final de ano e, acredite, durante todo o ano. Então, é um perfume que vale a pena você conhecer. Ele é um floral frutal. Você vai encontrar as pétalas de rosas, você vai encontrar também rosa e abacaxi.
É um perfume que ele não é exagerado, ele não é adocicado demais. Então, é um perfume feito na medida certa. Então, eu penso que vai te surpreender. Então, tá aqui o Live Irresistível da Givenchy. Para você, o 212 VIP Rosé da Carolina Herrera. Ele é um floral frutado e apresenta algumas notas, como pêssego, âmbar, rosas. É um perfume que ele vai trazer à tona essa percepção cremosa, aveludada, levemente atocada, mas assim, bem sutil, nada muito exagerado, nada muito assim, opulento até, muito pelo contrário. Duas fragrâncias eu tenho aqui na minha coleção, três não. Mas são três perfumes que faz parte daquela lista, né, que eu pretendo comprar ano que vem, né, 2019. Então, brevemente você verá essas três fragrâncias que eu irei citar aqui no canal, porque são perfumes que eu gosto, são perfumes que eu conheci e eu decidi que eu pretendo adquirir, tá? Pois bem, o primeiro perfume que eu quero sugerir é uma fragrância delicada, harmoniosa e traz à tona esse toque floral. Só que assim, é um perfume que ele vem também homenageando uma fruta, que é esse aqui, Flor de Carambola, da L'Occitane au Brasil. Se a fragrância no tamanho original, já senti o perfume na pele. Tem um floral que foi lançado em 2016. Você vai encontrar entre as notas pêssego, rosa e flor de carambola. É um perfume delicado, é um perfume gostoso de sentir, um perfume que aproxima, um perfume divertido, bem alegre. Uma fragrância que possui uma ótima fixação, uma ótima projeção. Por isso, assim, que eu trouxe nessa lista, né, nesse top 10. Porque, assim, me surpreendeu positivamente. Até porque, na época que eu comprei essas miniaturas, eu pensava, assim, que era um perfume body splash, não é? Que não ia trazer tanta, assim, projeção, tanta fixação. E ia sumir rapidamente, muito pelo contrário. É um perfume surpreendente nesse aspecto. Além, lógico, de trazer à tona esse docinho, né, da carambola. Então, é um perfume que eu recomendo, vale a pena você conhecer. Essa aqui é a minha miniatura, mas eu pretendo comprar a versão normal. Mas acredite, é um perfume perfeito para o teu dia a dia, principalmente o verão. Traz aquela sensação de frescor, de banho tomado também. Não é exagerado, então, se você busca uma fragrância versátil, vale a pena você conhecer o perfume que eu trago para você. Vem de uma marca que vez ou outra está em alta, não é? Pois bem, eu estou falando do Florata Amor de Lavanda do Boticário. Ele é um floral que traz à tona o poder da lavanda, da peônia e do jasmim. Uma fragrância que possui um ótimo desempenho, porque é o seguinte, eu sei que o Boticário vem, né, decepcionando um pouco, trazendo fragrâncias não tão inovadoras assim. Porém, há aqueles perfumes que merecem sim um destaque, merecem ser elogiados. Uma fragrância que eu já recebi vários elogios, pessoas que achavam assim que eu estava usando um perfume importado, muito pelo contrário, eu estava usando o Amor de Lavanda. Então, por isso que eu decidi trazer nesse top 10 esse perfuminho aqui. Natura, e nesse caso é o Biografia Inspire. Pois bem, o Biografia Inspire faz parte da lista, né, de perfumes que eu quero adquirir ano que vem. É um perfume floral que vai trazer à tona essas nuances adocicadas e cítricas. Vai trazer à tona realmente essa percepção, né, de flores majestosas, lindas e luminosas. Porém, ele não é pesado, ele não é carregado, não é denso. Muito pelo contrário, é um perfume super elegante, uma fragrância super versátil e super coringa. Porque você poderá usar em qualquer estação do ano e qualquer ocasião. Acredite, você estará muito bem acompanhado. Então, o Biografia Inspire é uma sugestão para você. O perfume escolhido é o Aflorar. Um perfume que, na minha opinião, é belíssimo, é charmoso. Aquela tampa, né, em forma de flores, assim, é lindo. Assim, eu não entendo até hoje porque eu não comprei essa fragrância. Mas assim, eu quis trazer esse perfume nesse top 10 porque ele traz um toque a mais. Além das flores, né, que é o carro-chefe, ele também tem essa percepção um pouquinho mais cremosa, mais aveludada. É um perfume doce, mas o que sobressai são as flores. Ele é um floral amadeirado.
Mas acredite, ele é muito harmonioso, ele é muito bem construído. Ele não é opulento, ele não é pesado, ele não é enjoativo. Pelo menos assim, pra mim, tá? Ele é um perfume que vai trazer à tona a magnólia. Nós temos também aí a baunilha, a frésia. Então, são notas que, assim, elas se harmonizam, elas conversam entre si. É um perfume super elegante, super versátil também. E ele traz aquele toque de requinte. É como o 212 Vibe Rosé que eu apresentei pra você. Um perfume que você poderá usar à noite, né? Caso você queira uma fragrância um pouco mais elaborada, mas que traga à tona esse poder floral. Então, é um perfume que eu recomendo, vale a pena ter na coleção. Falo assim por mim, porque assim, quando eu li as resenhas a respeito dessa fragrância, eu pensei assim, poxa, as pessoas estão elogiando porque gostam e tal. Mas depois eu fui percebendo que muitas pessoas elogiavam esse perfume. E eu tive curiosidade de conhecer. Quando eu conheci, eu entendi por que as pessoas falavam tão bem desse perfume. O perfume escolhido é Uma Tarde na Toscana, da Mahogany, que vai trazer à tona o poder da rosa, muguete e pelo. Um perfume doce, mas na medida certa. Um perfume super equilibrado, super refinado, super chique. Um perfume que, acredite, vai te surpreender e muito, assim como me surpreendeu. Uma fragrância que traz à tona o poder floral, mas ele vai trazer à tona também essas nuances mais assim, cítricas, adocicadas. Porém, ele não é, digamos assim, enjoativo, ele não é desconfortável, muito pelo contrário, é um perfume bem versátil e bem coringa também. Uma fragrância que rende bons elogios, um perfume bem festivo, então você poderá usar, além das festas, né, final de ano, ela poderá também te acompanhar ao longo, né, desse ano de 2019. Então eu acredito que vai ser uma ótima aquisição, porque esse perfume realmente é surpreendente. Então tá aí pra você, Uma Tarde na Toscana.